E a deliberação A assembleia foi realizada na Sociedade Rural de Pato Branco com a participação de boa parte dos credores ou de seus advogados. Deu-se preferência para a participação no local para a classe de produtores rurais credores. Também teve a participação de outros credores de forma remota. Para isso foram instalados equipamentos para que houvesse interação entre os públicos. Por chamada de vídeo, o advogado Luiz Eduardo Facção, integrante da Consulte Administradora Judicial no processo de recuperação do Grupo Lavoura, falou sobre a Assembleia e sobre quem tem créditos junto ao Grupo Lavoura. Toda a recuperação judicial envolve quatro classes de credores, né? São a classe 1, a classe dos trabalhadores, a classe 2, credores com garantia real, aqueles que têm algum tipo de hipoteca, classe 3, os credores sem garantia, onde se inclui principalmente os produtores rurais, e a classe 4, o grupo das micro e pequenas empresas. A Assembleia que aprovou a proposta do Grupo Lavoura tem que ser validada pela Justiça. Eu vou juntar a ata da Assembleia que aconteceu na sexta-feira entre hoje e amanhã no processo de recuperação judicial. Essa ata vai ser analisada pelo juízo. Provavelmente o juízo vai abrir prazo para os credores dizerem se naquela proposta da Lavoura existe alguma ilegalidade. E voltando o processo para o juiz vai então fazer uma análise criteriosa de todas as cláusulas daquela proposta que foi analisada, que foi aprovada. Fazendo essa análise, ele vai dizer se existe essa ilegalidade ou não, e provavelmente ele vai homologar o resultado da Assembleia, concedendo a recuperação judicial ao Grupo Lavoura. Essa decisão da Justiça sai num prazo curto. Eu posso fazer uma estimativa de que tudo isso deve ocorrer aí dentro dos próximos 30 dias, né? Mas pode variar para mais ou para menos. Provavelmente vai haver muita impugnação dos credores, né? Principalmente daqueles que não concordaram com a proposta. Mas eu estimo aí dentro de uns 30 dias ter uma decisão nesse sentido.